Alô vocês, olha aqui gente, ó. Então, né? Estamos aqui, né? Olha aí, ó. Aqui galera, então, aí ó. E aí, obrigado, viu? Vamos procurar. A fogueira tá queimando, como diz a música, né? Valeu, boa noite pra você. Valeu, valeu, obrigado, viu? Procurar aqui mais fogueiras. Essa daqui já tem mais uma, tá? Então, boa noite pra vocês. Vamos procurar à noite. Vamos procurar mais fogueiras juninas. Deixa eu ver se nessa rua não tem. Vem comigo, galera, ao passeio à noite procurando aí fogueiras juninas, né? Vamos ver se tem a tradição. Cláudio Machado, bom dia. Renato Pacheco, bora. Tem fogueira aí na sua rua, Renato? Vamos passar aqui, gente. Vamos. Boa noite, olha. Vamos ver se. Olha aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver ali, ó. Mais uma fogueira ali. Nondinha Vasconcelos, boa noite, pessoal. Vamos procurando fogueira, aquela tradição junina, né? Vamos ver onde é que tem aí. Vamos. Deixa eu ver, Francine, deixa eu ver. E aí, Gaia? Aqui, ó, mais uma fogueira. Boa noite, boa noite. Tô filmando a fogueira. Manda boa noite, pessoal. Mais uma. Olha aí. Vamos ver aqui se temos mais. Deixa eu ver aqui. Melo com a gente. Deixa eu ver. Francilene Oliveira Mineiro, boa noite. Vamos ver, gente. Vamos passear aqui nas roupas, a gente vê, procurando fogueiras juninas. A noite de Botirama aí, aproveitar vocês aí que tá longe. Não tem muita tradição não, né? Já encontramos 3, né? 2. Vamos ver aqui. Procurando fogueiras de São João, né? Pra vocês que tá com a gente, boa noite, né? Ó. Cláudio Machado, Nodinha, Francilene. Será que eu encontro aqui, galera? Vamos ver aqui. Vamos ver, essa rua sempre tem, vamos ver, né? Vamos ver. Aqui tem. Boa noite. Sol soltando foguinhos ali, ó. Aqui, ó. Mais rua aqui na rua Juraci Magalhães. Deixa eu ver, tem uma, 2, né? Boa noite pra vocês. Obrigado, olha aí, olha a noite de São João em Botirama, né? Mais uma fogueira. Maria Conceição em São Paulo, boa noite, Maria, obrigado. Tá sempre ligado na TV Botirama, tava na missa. Ó, mais uma. Aí, ó, e a fogueira, sai ou não sai? Olha aqui, ó, mais uma aqui, ó. Olha ele aí, acendendo a fogueirinha de São João. Encontramos Edilene Camilo, boa noite. Alessandra Silva, parabéns, obrigado. Vamos se acende, gente, ó. Olha aí, ó. Doutor João Borges Figueiredo, vou passar aí agora. Vamos ver se já acende. Nós estamos ao vivo. E aí, minha fogueira? Ao vivo aí, ó. Fogueirinha, olha aí, meu que. Olha aí, ó, mais uma. Raquel Soares ali, ó. Ó. Foi bomba! Valeu! Obrigado, vamos ali, vamos passar na série aqui na rua Dr. João Borges Figueiredo. Vamos lá, vamos passar lá. Deixa eu ver aqui. Olá, Zilene, boa noite, Zilene. Vamos. Joba! Como é que tá? Vamos ver aqui nessa. Procurando fogueiras juninas. Vamos ver se aqui tem, gente. Ivanilson Nascimento, boa noite. Fazenda Malhada, né? Pessoal aí, ó.
fogueira por aí? Você que acha por aqui? Deixa eu ver mais uma ali. Deixa eu ver. Tem uma ali no final. Uma fogueira ali. A tradição ainda segue. E aí, rapaziada? Deixa eu ver aqui umas crianças brincando com a fogueira. Não é fogueira? Não é fogueira não. É fogueira não. Deixa eu ver aqui, não tem. Calumbi. Vamos ver aqui. Passou. Edilene Camilo, já a gente passa aí, Vanilson. Eita, a bicicleta tá com frio aqui. Vamos ver aqui, gente, essa noite, né? Procurando tradições de fogueira, né? Aqui tem duas. Vamos aqui, rua 7 de abril. Boa noite. Olha, mais uma fogueira. Escuro, né, gente? Viva o São João, né? Renato Pacheco, Gilberto Pereira, obrigado. Algumas ainda o pessoal ainda mantém, né? A festa, queimar fogueirinha de São João, né? Yeah. Boa noite. Olha aí a tradição, boa noite, galera. Tá aí queimando a fogueirinha, né? Olha aí, ó, galera, a tradição continua. É, mas tá valendo. Vamos aqui, ó. Então, mais uma fogueira. Olha aí. Augusta Leonice, obrigado. Enio Mendes, boa noite, obrigado. Obrigado, Raquel Soares, pela sua colaboração. Deus te abençoe, você colaborou com a gente aí, né? Micaela, graças a Micaela, eu vi lá, obrigado, né? Enio Mendes, muito obrigado pela sua colaboração. Lorisvaldo, vamos ver se aqui tem, vamos ver se tem. Procurando fogueira de São João, galera, vamos ver onde que a gente encontra aqui. Tem outro biquinho, né? Noite de São João, Gilberto Pereira Souza, Francilene. Olá, Francilene Oliveira, mineiro, né? Francilene mesmo, é isso mesmo. Enio, obrigado, Gildene Delgado, deixa eu ver aqui, Laurenice. Vamos ver se a gente encontra aqui. Ali já viu uma. Já me disseram que tem na rua Doutor João Borges de Figueiredo. Vamos lá, né? Aqui não tem. Ó, Alumínio! Eu! Vamos ver por aqui, que não encontramos. Deixa eu ver. Tá aqui no carro. E passeio pra cidade, procurando fogueiras. Será que tem muitos ainda? Boa noite, Gildene, Enio Lopes. Deixa eu agradecer a Enio Lopes pela colaboração. Alô, Lisvaldo, Raquel Soares, muito obrigado. Francilene também, muito obrigado. Vocês que colaboram aí com o projeto do Batirama. Aqui não tem. Não tem. Estamos passeio à noite, noturno, né? A gente faz sempre o tour, mas agora a gente tá à noite procurando fogueiras. Deixa eu ver aqui, por aqui. Tradição. Passeio ali. Fogueira. Deixa eu ver uma fogueira. Tem não. Não tem. Tem aqui. Voltamos procurando por fogueiras juninas. Vamos ver, galera. Vamos andar por aí. A bandeira tá queimada. Isso aqui, ó. Geraldino, eu passei entre essa casa aqui, ó. Ver se tem. Enio Lopes, Simone Oliveira.
Rua Luiz Viana, vamos passar lá Luiz Viana, vamos ver, né? Procurando por fogueira. Olha aqui, ó, mais uma fogueira aqui na casa de Carlinhos. Já tá... Olha, ó. Fogueirinha aí. Carlinhos Lins, boa noite. Tem fogueira por aí, Carlinhos, Super Pro. Procurando fogueira. Fogueira, Anderson Vasconcelos, Dima. Obrigado, Edileide, Camilo, obrigado. Carinho Rua Nossa Senhora da Guia. Tá, já tava já numa. Vamos passar na Nossa Senhora da Guia. Vamos passar aqui, ó. 1º de janeiro. E aí? Passeio com a gente aí. Vamos procurando Roberta Gomes. Passei no Calumbi, não achei pouco, viu? Olha lá, Doutor Bando Figueiredo. Vamos aqui, galera. Estamos indo por aí. Ei, estamos indo por aí, vamos passar. Olha, achei mais uma. Uma fogueira de São João. Aqui na rua 1º de janeiro achamos mais uma fogueira. Boa noite. Olha aí a fogueira queimando. Olha aí, só o antena aqui, ó. Mais uma fogueira. Vai parar. Olha, já, aqui é o 1º de janeiro, tem uma lá no final. Vamos lá. Então, bom pra vocês. Vamos passar lá na Nossa Senhora da Guia já. Pera ainda. Procurando fogueiras juninas. Eu acho que antigamente, né, era mais fogueira, mas hoje tudo bem, né? Acho que tem uma na avenida. Vou botar uma aqui, parece que tem uma ali. Calma aí, a gente vai chegar aí devagar. Vamos passar aqui, parece que tem uma aqui na praça. Vamos ver como é que tá aqui a Praça Ives de Oliveira. Boa noite pra vocês. Procurando. Vamos lá, vamos passar aí, calma. Vamos passar aí. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, deixa eu ver. Tem fogueira. Uma fogueira. Procurando fogueira de São João. Estamos chegando aqui, vamos passar aqui na Floriano Peixoto, aí vamos ali Nossa Senhora da Guia. Vamos ver isso aqui. Acho que antigamente era mais, né? Quem é que vai parar a gente? Quem é que vai dar quem é que vai dar? Vamos ver quem é que vai fazer ali. Vamos ver quem vai fazer. Olha aí, a família Machado aqui tem. Boa noite pra vocês. Aonde que tá animado? Deixa eu ver. Tá animado, vem, que é bom. Aonde? Eu vou passar aqui. Vamos passar aqui. Da hora. Tudo bem? Olha o Eliseu ali, ó. E aí, Eliseu? Uma noite de São João. Boa noite. Procurando fogueira de São João, né? Família Machado, e aí, boa noite. Oi, Carlão aí, ó. Não, tô gravando, Carlão. Depois vamos aqui nas tradições, né? Simone Cristina. Vamos seguir aqui, ó. Ó. Rua. Estamos aqui na rua. Deixa eu ver que rua é essa. Deixa eu ver. Ali. Boa noite. Aqui tem uma aqui, ó, rua Góis Calmon, galera. Vamos ver aqui, ó. Fogueiras. Tá vendo aí? O povo ainda mantém a tradição ainda.
Uma fogueira. Uma aqui. Fogueira. Aqui tá bom. Tem uns ali, a gente vai voltar. Eu vou deixar eu mostrar porque ele fica com receio das pessoas não querem, mas olha aqui, ó. Ainda tem aquelas. Boa noite. Continuamos. Vou mostrar o povo. Ah, gente, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, não tem. Ali não tem Liviana. Vamos seguir aqui, ó. Fui dizer. Cadê a Luciana? Deixa eu ver, ali tem uma. Deixa eu ver. Ei, Léo! Mas não tem. Oh, pera aí. Não sei se essa rua. Vamos fazer o seguinte. Vamos seguir o Dr. João Borges Figueiredo. Opa, boa noite. Rua Dr. João Borges Figueiredo. Aldo Júnior, Areira, vereador, Areira Júnior. Tem fogueira por aí, Areira. Vamos procurar aqui, ó. Vamos entrar aqui na rua da Super Pro. Depois eu vou na Nossa Senhora da Guia, né? Procurando por fogueira. A tradição continua. Quem passar aí quiser falar ali, ó. Achei mais uma. Mantém aí. Calobio. Vou passar aí já, Roberto. Você segura aí. Eu passei, tava aí. Mais uma. Olha aqui, ó. Rua Teixeira Lote. Tô aqui, ó. Cadê Teixeira Lote? Cadê Teixeira? Rua Teixeira Lote. Fechou passar aqui na Carine. Eu volto aí. Vou lá no Calobio. Procurando o povo. Vou deixar a Super Pro falar um pouco dessa noite, tá? Carine, prepara aí, Carine. Olha aqui, ó. Tem ali, ali. Opa, boa noite. Olha aí, ó. Carine disse. Encontrei alguns aqui na Dr. João Borges Figueiredo. Cadê a fogueira? Cadê? Vamos ver quem mantém aqui. Cadê a Super Pocarine? Não tá por aqui. Vamos lá pra rua. Falei com ele ali, ó. Epa, boa noite, Júlia. Vamos voltar aqui. Vamos passar na rua Nossa Senhora da Guia. Vamos passar aqui. A Areira disse que tem lá na rua Teixeira Lote. Vamos passar Teixeira Lote e Nossa Senhora da Guia, ok? Depois vamos lá no Calumbi. O povo ainda mantém as tradições de fogueira, né? Achei uma sozinha aqui. O pessoal ali de volta. O companheiro ali, ó.
Vamos aqui, ó. Vamos entrar aqui. O pessoal ainda mantém aqui na rua 12 de outubro. Encontramos um aí em frente da tua casa, Karine. Boa noite. Quadrilha. Que eu posso filmar, ó. Boa noite, boa noite. Olha aqui mais uma quadrilha. E aí, galera, boa noite. É fogueira, e aí? Cadê? Feliz São João, é. Cadê a dona Jonoca, tá aí? Ah, aniversário dela hoje, né? Olha mais. Vamos aqui, ó. Rua Teixeira Lopes. E quem passa na nossa Senhora da Guia. Vamos ver aqui. Cadê a areia? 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 Qual é a... Temos ali. A areia diz que tem uma aqui na Teixeira Lopes. Cadê? Ela aqui. Esse é lá no final, né? Vamos aqui. Vamos lá na Avenida JK já. Pera aí. Estamos aqui na... Ah, será que é lá em cima no campo? Olha aqui, uma na Teixeira Lopes. Cadê o meu? Boa noite. Boa noite. Aqui. Daqui a gente vai. Antigamente acho que era mais, né? Débora Maria, lá no Mato Grosso com a gente. Aldo. Vou lá na casa agora, cara, ainda. Na Nossa Senhora da Guia. Do INSS, deixa eu ver aqui. Vamos ver. Cara, eles tem um aqui. Índia Axé, Milano, boa noite. Vamos ver aqui. Vou entrar aqui na Nossa Senhora da Guia. E a gente vai depois ali na Teixeira Lopes. Robinson, Rua Paratinga, já. Vamos ver a galera aí, ó. Dia de São João. Aqui na rua Nossa Senhora da Guia. Aqui tem, ó, uma. Compramos uma. Boa noite. Uma fogueira. Olha a galera, pá. O Martim de Júnior tá ali. Eu sei que o Martim tá com uma. Aqui já temos só uma. Obrigado, meu amigo Renato Pacheco. Aqui, ó. Boa noite. Estou procurando fogueiras. Boa noite, olha, galera. E aí, boa noite. Olha, Martim, e aí? Estamos procurando fogueiras. Depois eu vou caminhar. Olha, Martim, isso aqui, ó, galera aí, ó. Pessoal aqui, ó. Olha, Martim, fala pra gente aí dessa tradição aí da fogueira junina. É porque minha filha nasceu no mês de junho. Aí todo ano, dia 23, eu acendo essa fogueirinha aqui na porta. Entendeu? Uma coisa simples, mas pra manter a tradição. Manter a tradição, olha aí, ó. Reunião. Karine disse que o verde tá gripado, tá na casa dela, mas tá assistindo aqui, ó. Tá gripado. É. Valeu, gente, obrigado, valeu. Eu vou passar aí, deixa eu... Eu peguei, deixa Olha eu ali. pegar amendoim você. Olha, Nenê, cadê a Nenê? Boa noite, olha a Rie, olha o Azul. Não, aqui eu pego depois que não dá pra levar não. Olha ele aí, ó. Lá dos Estados Unidos. Olha a gente, pô. Valeu, obrigado, viu? Valeu. Vou procurar. Depois você volta aqui. Tá. Luísa, boa noite. Ah, é aqui, na outra rua. Tô procurando fogueira.
Edileide Camilo. Renato Barbosa, obrigado Renato Barbosa. São Paulo, quem tá procurando bar? Estamos procurando. Hilda Pereira dos Santos, minha prima em São Paulo, Carinho ali. Vamos ver aqui onde é que tem fogueira. Areira é aqui, Areira? Pô! Boa noite, galera, tudo bem? TV Botirão. Cadê a fogueira? Cadê? Eu quero a fogueira aí, ó. A areira aqui, ó. Aí a fogueira vai montar de novo. Boa noite pra vocês, feliz São João pra vocês aí, ó. Parabéns pelo trabalho, meu irmão. Obrigado. Olha aqui, gente, já chegou no final, mas tem fogueira, a tradição continua. Valeu, Areira, valeu, galera, boa noite. Valeu, obrigado. Vamos procurar mais fogueira pela rua de Botirama. Procurar fogueiras aí pra vocês, né? Então acompanhar a TV Botirama, a polícia tá fazendo o seu trabalho, parabéns aí o pessoal da polícia, né? Tá tranquila nesses dias, né? Vamos lá, vamos procurar fogueiras. Me chamaram lá no Calumbi e no Paraty, na rua Paraty, vamos lá. Deixa eu passar aqui em casa tem uma fogueirinha, não sei quem foi, deve ser o Ícaro. Ícaro que tem aqui, ó. Uma fogueirinha de São João, olha aí, ó. Vamos lá no Calumbi agora. Vamos ver no Calumbi. Atenção, Roberta, você me chamou no Calumbi. E depois eu vou na rua. Aldo Júnior, valeu Júnior, obrigado. Vereador Areira, com a gente aí, né? Vamos. Valeu pro Super Pro. Areira Júnior, fogueira. Vamos passar. Vamos aqui no Calumbi, que chama a gente no Calumbi. Vamos procurando fogueira. Tradição junina, né? Vamos aqui, ó. Roberta disse que lá no Calumbi tem. Eu quero é ver agora. Vamos no Calumbi. E aí, Robert, seu palhaço! Valeu, Robert! Vamos entrar aqui no Calumbi. E aqui a gente chega lá na rua Paratinga, tá? Tô indo agora, Roberto. Segura aí. Vamos no Calumbi. É noite de São João, ruas de Botirama, né? Procuramos aqui fogueiras juninas. Vamos aqui entrar no Calumbi. Roberta, qual a rua do Calumbi que eu vou encontrar aqui essa fogueira junina? Tá bom, vamos entrar na rua 2 de julho. Carinho ali, Super Pro. A galera procurando fogueira, pediram. Você tá tendo pedido. Deixa eu agradecer a Enio pelo seu pix. Muito obrigado, amigo. Raquel Soares de São Paulo, muito obrigado. Francilena, obrigado, né? Só que colabora com a TV Botirama, né? Aqui no Calumbi. Temos uma fogueirinha aqui no Calumbi. Uma. Boa noite. Calumbi. Roberta disse que no Calumbi tem, ó. Até aqui né? Não tem. Vamos ver e descer, deixa eu ver. Onde, Roberta, onde é que tá essa fogueira do Calumbi? Aldo Júnior. Aí, beleza? Deixa eu agradecer o pessoal que colabora sempre com a TV Botirama, né? Tem um ali, deixa eu ver, cadê o Roberto? Acho que é ali atrás. Deixa eu agradecer a Raquel Soares pelo Pix, muito obrigado, tá? A Enio Júnior, muito obrigado. A Enio Mendes, obrigado aí pela sua colaboração. Francine. Cadê a fogueira? Boa noite. Ali. Aí, manda aí, Nato. Eu quero procurando fogueira. Aí, Nato, beleza? Boa noite, pessoal.
Vamos ver ali, não tem. Roberto já. Olha, Roberto aqui. Ela vai. Roberto e Marona, que elas vão animar a gente. Boa noite pra vocês. Olha aqui, ó. Mas, Roberto. Amanhã nós estamos com o nosso movimento aqui também. Chama o pessoal, convida, chama. Canjica, vai ter fogueira amanhã de novo? Olha aí, ó. Amanhã tem outro aqui. Olha aí, gente, tá por vir. Valeu, obrigado, viu? Obrigado. Vamos lá, valeu, Roberto, valeu. Vamos. Boa noite. Vamos seguir agora. Rosilene, Débora. O pai Jamelão, né? É só pra gente lembrar mesmo, né, pessoal? Vamos ver aqui, ó. Vamos na Rua Paratinga? Pedido pra gente na Paratinga e lá a gente, né? Obrigado a vocês que acompanham a gente, né? Neide Duarte. As tradições, né? Tem batida mesmo, é cultura. A gente vai levar aquilo que as pessoas. Ei, tudo beleza? A Débora fala que lembra do pai dela, Jamelão, né? Fazia roupas, né? Brinquedos, pendurava árvore. É mesmo, árvore não tem, a gente não tá encontrando árvore, né? Nádia, Fernandes. Mais uma fogueira. Boa noite. Mais uma fogueira. Roberta Gomes. Opa, Arena Júnior, galera lá na rua, né? Karine Lee. Viva o São João, né? César ali aqui na Paratinga. Hildo Pereira, Londinhas, abraço meu amigo Domingo. Cadê aqui? Boa. Olha, vamos parar aqui. Certo, gente, obrigado a todos que, né? Leide, Karine. Isso, Rua Paratinga. Tem família aqui na Rua Paratinga. Obrigado a todos pelo convite, tá? A gente estamos aqui na Rua Paratinga, cerca que tem, né? Lucimara Barbosa, boa noite. Vamos ver aqui, ó. Eu sei, hein? Tá sempre tendo quadrilha. Bom, né? Fogueira, a árvore se reunindo aqui, gente. Aqui encontramos uma árvore, né? E aí, toda. E aí? Olha aqui, então, Rua Paratinga, ó. Diz que tem uma nota de R$500 no toco da. E... Vamos ver aqui no. Vamos entrar aqui, ó. Ver aqui na verezinha se tem alguma coisa. Jadson Maxson, bom dia. Ali, ó.
Joelson Matos, Nória Souza. É. Deixa eu ver no bairro da Veredinha se tem. Boa noite. E não tem, já vi que não tem nenhuma. Aqui não tem. Jonas! Olha a Jonas da galera ali, ó. Vamos entrar aqui no bairro São Francisco. Onde a gente acha fogueiras de São João. Galera, muito obrigado. A gente vai entrar aqui no bairro e aqui a gente vai encerrar, né? Obrigado a todos. Ney Duarte, Roselene Baraúna, professora Rosilene, que a quadrilha ontem ela arrasou lá na praça, né? Vamos ver, quem não tem. E ainda algumas pessoas ainda mantêm aquelas tradições, né? Fogueirinha. Passeando comigo essa noite, né? Ali tem o Lucimara Barbosa, Tondinha, Neide Lopes. Deixa eu agradecer aí pelo Pix. Enio, muito obrigado pelo seu Pix. Maria Feitosa, obrigado aí pelo colaborando também Batirama. Raquel Soares, muito obrigado. Lourivaldo, muito obrigado pela sua colaboração. Franciele também, muito obrigado, né? Obrigado aí por vocês que colaboram aí com a gente, com a TV Batirama, tá? Muito obrigadão. Procurando vou entrar aqui no deixa eu ver aqui se tem. Não dá tempo. Bom, temos aí 10 minutinhos, né, pra gente encerrar nossa live, né? A internet tá acabando. Vamos passar aqui pelo bairro São Francisco. Aqui tem. Aqui tá tendo oferta particular, né? Não vou passar aqui não. Tinha particular. Dileide, vou deixar aí o Pix, depois se colaborar a gente, tá? Obrigado por você. Estamos aqui em bairro São Francisco. Deixa eu ver aqui. Nada. Deixa eu ver se tá pedindo. Desde já agradeço a Dileide, vai estar colaborando. Vou deixar o Pix aí. 77. Coloquei, tá aí na descrição. Obrigado desde já, viu? Adileide, Deus abençoe você. Obrigado também a Enio pela sua colaboração. Lourivaldo lá em São Paulo. Raquel lá em São Paulo, muito obrigado. Maria Feitosa, obrigado pela sua colaboração. A gente vive um pouco. A gente agradece o apoio que vocês dão pra gente. A gente é isso, né? Mostrar a cultura de Batirama. Isso aqui na rua de Budé, ó. Budé, eu sei que tá. Olha o Budé. Budé tá queimando a fogueira aqui, ó. Ei, Budé, beleza? Tudo que é, aqui. Boa noite pra você. Boa noite, meu. Mandando a tradição aí, né? Tô procurando as fogueiras. Valeu, Budé. Valeu, boa noite. Boa noite.
E aqui no bairro São Francisco, né? Estamos. Vera Lúcia, muito obrigado. Boa noite. Muito obrigado, Vera Lúcia. Está sempre colaborando de toda forma. Pode deixar. Obrigado a vocês que estão sempre com Vera Lúcia. Então, eles têm que encontramos. É aqui, gente. Vamos. Baixo São Francisco, ok? Então, Vera Lúcia, obrigado. Dileide Camilo, muito obrigado. Débora. A gente tá. É isso, né? A gente que quem tá fora, né? É uma tradição que tem por aqui, né? Que não tem, ó. Algumas pessoas acham que é besteira, mas eu sei quanto é importante para algumas pessoas, tá? Aqui a gente tá bairro São Francisco, procurando fogueiras. Obrigado a vocês que convidam chamar a gente para ir até a rua de vocês, né? Atrás. Gente, de noite, né? Temos de 30 de noite. Vamos encontrar. Oi, mena! Encontramos. Uma fogueira aqui. A gente não filma muito mais a fogueira porque às vezes algumas pessoas parecem não gostar, tá? A gente. Então valeu, galera, obrigado. Em Axé, passamos aqui em frente à casa da sua mãe, né? Você viu, né? Vamos. Vera Lúcia, obrigado, pessoal que sempre está acompanhando. Enio Lopes, obrigado pela sua colaboração. Obrigado, meu amigo. Aí sempre. Lorizaldo. Luciene também, muito obrigado. Raquel Soares, São Paulo, obrigado pela. Gente, por enquanto a gente rodou. Vamos em Botiraninha, né? Vamos passar logo em Botiraninha. Aqui não. Vamos lá em Botiraninha, a gente fecha, né? Deixa eu ver. Anderson Vasconcelos, Roberto também passou lá no Calombi. Joelson. Caminho 11. Eu já tô no. Eu vou passar. Já, vou ver se eu volto lá. Deixa eu passar aqui em Botiraninha. Com as ruas. Deixa eu ver. Não tem. Vamos em Botiraninha. Já que você mora aí na rua Caminho 11, porque a gente vai no lugar que as pessoas que elas não parecem não gostar. Então, vamos aqui, ó. Fogueiras Juninas. É tradição, né? Olha ali, ó. Tem um monte, mas ali não é fogueira. Ali já é, né? Galera, a gente vai entrar aqui em Botiraninha, né? Já tava. Obrigado a todos que acompanharam, de Axé. Débora. Ainda chama lá em Milano, na Itália. Fritz está nos Estados Unidos. Obrigado. Vou vir aqui. Procurando fogueira de São João, céu estrelado, nesse luar do sertão.
E aqui a gente vai encerrando. Passa aqui em Botiraminha, obrigado a todos, né? Débora, obrigado, viu, Enio? Jonas, é assim. A bateria já tá, já deu sinal, então acho que não vai dar, né? Temos aí mais 2 minutinhos, 3 por aí. A bateria já avisou que já vai arriar. Vamos apressar aqui e tentar passar em Botiraminha, tá? Isso aqui numa rua. A bateria tá aí com... Já avisou aqui que ela já vai descarregar, mas a gente termina. Vamos ver se ele consegue terminar. Quinta-feira. As tradições, em algum lugar ele mantém as tradições, né? Só aqui em Botiraminha, gente, a gente vai seguir porque a bateria vai acabar. Infelizmente é porque a gente já veio já da igreja, né? E aqui em Botiraminha, vamos ver se tem alguma fogueira. Se tem ali fogueira, aqui não tem. Obrigado a todos que acompanharam a gente. A bateria não... Gerson, a gente vai passar lá pro cara da bateria, né? Porque assim... Aqui. Olha só. Aqui não tem. Quase. Então... Aqui botei na minha pessoa na frente. Eu vou em Botiraminha, não encontramos uma fogueira. O pessoal não tem a fogueirinha, né? Gerson, vai ficar devendo. Então não encontramos uma fogueira. Meu povo, valeu, obrigado a vocês, né? Vamos, talvez eu consiga chegar ali. Então, tá aí. Algumas famílias ainda reúnem na porta no dia 13, né? No dia 23, né? A véspera de São João. E eles queimam a fogueira, né? Como a gente encontrou uma árvore lá na rua. E aqui a gente segue nossa viagem, né? E obrigado a todos que acompanharam até agora. A gente segue. Rita de Cássia, bom dia. Alô, Rita de Cássia. Onde tu anda, Rita de Cássia? Obrigado, desculpa aí, Rita de Cássia. A gente nunca sabe, a gente anda de bicicleta é meio complicado, a gente tá olhando ali. E aqui a gente vai seguir na rua 12 de outubro. E a bateria. Gente, obrigado a todos que acompanharam até agora. Obrigado de coração. Obrigado a vocês que... Ao amigo Enio da colaboração, Raquel Soares, obrigado. Francilene, muito obrigado. E Lorisoldo, obrigado. E aqui nós terminamos
Terminar aqui na rua Pedrolito. Ih, tá dormindo ali, ó. E depois volta aqui no terminal. Opa! É o Rui. Obrigado, pessoal. Elci Leopoldina, Rio de Janeiro. Só aqui, ó. E aqui, gente, valeu a todos, né? Por vocês. Então, assim, a bateria tá acabando. É só pra vocês matarem aí, né? A saudade, né? Era fogueira, era sapato, né? Viu? Você viu uma fogueirinha, né? Aquela fogueira. E lá na rua Paratinga. Galera, obrigado a todos que acompanharam até agora. Obrigado a você que colaborou com a gente. Meu amigo Enio, muito obrigado. Meu Florizoldo, obrigado. Raquel Soares, muito obrigado. Adileide Camille. Então aí, vamos aí. Foi diferente. Procurando fogueiras. Encontramos algumas, né? Obrigado. Eu não sei se aí não vai. Fogueirinha de São João. Então, gente, aqui aí, ó. Aí, galera, valeu, obrigado a todos, boa noite pra vocês. Passamos sim na Nossa Senhora da Guia. Obrigado, viva São João, né, Giovanni? Doutor Giovanni aí, Giovanni Ribeiro. Então aí, gente, vamos encerrar por aqui, né? Obrigado a vocês que acompanharam, vocês que pediram pra gente passar na rua de vocês, né? Passei sim, vou dar passar aqui um pouquinho assim, né? Nossa Senhora da Guia, ok? Então aqui a rua Nossa Senhora da Guia. E aqui vamos entrar aqui na rua, mais uma rua, né? 15 de novembro. E aqui na Praça da Bandeira encerramos procurando fogueira. Obrigado, minha amiga ainda Che, pela colaboração. Está sempre colaborando com a TV Botirama, mora lá em Milano. Obrigado ao Fritz nos Estados Unidos também, que é colaborador, muito obrigado. E aqui nós encerramos. Boa noite! Tudo bem? Estamos procurando. Viva São João! Aí, ó, não tem, mas a gente procurou. Encontramos algumas fogueiras por aí, né? E desde já todos uma boa noite, boas festas de São João aí, né? Vamos ver. Aqui tem lenha, mas não é da padaria de Eladio. Olha aí, tá vendo? Valeu, galera, muito obrigado a todos, boa noite pra vocês. Vamos tentar encerrar com alguma fogueira, né? Então, isso aí, a todos muito obrigado, boa noite, fiquem todos com Deus, valeu, galera. O Icaro tá ali tentando botar uma fogueira, desde... Encerramos aqui, ó, a fogueira ali, ó, aqui em casa, o pessoal fizeram aqui, tá vendo? Ó, o Icaro aqui fez a fogueira, Cláudio. Olha aí. Valeu, galera, boa noite pra vocês, encontramos aí fogueira. Icaro, Sabrina e Cláudia aqui, ó. Boa noite.